escola austriaca è un fondamento teorico del capitalismo libero e sono convinto che un secolo in più vai a al socialismo e now vai a un sistema che temos attuale. Che non è un capitalismo, ma un capitalismo dello Stato, capitalismo corrotto, se vuole dire, ma vai a essere un capitalismo libero. E la scuola austriaca prepara la teoria, i fondamenti teorici di questo sistema, come in qualche rivoluzione sociale, intellettuali in questo sentito sempre di una certa funzione di pionieri, e a vez in quando appare essere fantastico, come pare sia fantastico lo secolo XVIII, e oggi in dia, talvez temos a mesma coisa com o livre capitalismo. E o livre capitalismo é um sistema, né, quando falamos da língua de computação, de default. Default é quando todas as outras opções não funcionam mais. E o livre capitalismo não se vai escolher como primeira opção. Se tenta primeiramente muitas outras opções, monarquia, ditadura da esquerda, da direita, etc., para finalmente observar nada disso funciona realmente bem. E agora quase não tem um impulso natural, mas intelectual. Raciocínio se escolha um sistema novo, che in questo caso para il secolo XXI precisa essere un capitalismo libero, non vanno partecipare tutti i paesi, come non partecipavano tutti i paesi nella rivoluzione industriale, come non partecipavano tutti i paesi nell'introduzione della democrazia. Ma alcuni paesi che non partecipavano alla rivoluzione industriale caieron per atrás, anche oggi. Isto è, così, per il futuro, questi paesi che escogliano più rapido e più forte un capitalismo libero, vai ottenere prosperità e libertà in una scala molto maggiore che nosotros. Sto preparando un libro quasi pronto, né, che tratta questi temi, e entra questo stampello finale del Consiglio di Enmarchia. Se alguien tiene interesse, puoi pubblicare un articolo mio, lo dice Brasil, sobre o Conselho de Demarquia, que simplesmente é um sistema social, econômico, um Estado, se você quer dizer, um Estado privado, sem política. Parece utópico, mas tem argumentos todas ideias e formas de pensar como realizar isso. Assim, tem muitas coisas a discutir e trabalhar. O que é a escola austríaca? Um curto resumo, que nasce basicamente em 1871 com Karl Menger. E poi chegou a primeira geração, que eram basicamente todos austríacos, por isso este nome,
que hoje não significa mais nacionalidade, mas internacional, né? E os princípios são individualismo metodológico, subjetividade de valor e análise marxista. Agora, queria a escola austríaca, e talvez chega como surpresa, queria não é a escola inglesa, mas é a escola austríaca que nasce na Espanha, vou falar um pouco mais sobre isso. E uma escola que cresce mais de qualquer outra, nós temos uma imensa expansão. Foi um tempo, no fim dos anos, no meio dos anos 90, quando eu pensei que estas ideias, nós tínhamos 5 ou 6 pessoas. Quando cheguei no Brasil, em 2000, tinha a piada, quantas escolas, quantos professores da escola austríaca tem no Brasil? Então, mais 2, assim, 3, um deles é alemão. Assim foi esta atitude. E hoje já temos doutorado, pessoas que fizeram mestrado, etc. Tem um pós-graduação em escola austríaca. O Instituto Mises Brasil tem acesso imenso de visitas. Tá? Isto não só no Brasil, mas em todo o mundo, mesmo na China. Né? E chega como surpresa, talvez também, tem o Instituto Mises Cuba. Você pode entrar em misescuba.org. Assim, tem muitos institutos Mises. Em todo o mundo, na Alemanha, na França, Espanha, né? Assim é muito rápido. E uma escola que ganhou prominência nos anos 70, até a publicação do livro de Keynes, né? E quase caiu no esquecimento, e desde esse tempo de uma forte recuperação e imensa expansão. Assim é uma rede global que se estabeleceu. É uma escola assim, de Salamanca, do século XVII, e interessante, né? Quase em uma região como o Brasil, que tem habitações com a Espanha e Portugal, que quase não se sabe disso. Né? Você pode ser orgulhoso de esta tradição que temos na tradição hispânica portuguesa e deste pensamento que já no século XV e XVI começavam a ter pensamentos muito mais avançados que, por exemplo, a escola inglesa que surgiu no século XVIII. Aqui alguns pontos de definição. Mas o problema era que esta teoria caiu em esquecer por causa da política e a dominância de Inglaterra e a saída de Espanha do jogo político mundial do século XVI. E a mesma coisa aconteceu que ganhou esta posição
para sua relevância, pedia uma economia da guerra. Você precisa macroeconomia, no sentido de Keynes, quando você quer fazer uma guerra. Para uma economia de paz regular, não servem muito estes agregados macroeconômicos, porque são os interesses individuais especiais de consumo particular, privada, que conta, não o PIB, o poder, o output em certos itens. Mas este acabou, o pensionismo em tempos de paz fracassou drasticamente, nos anos 70 fracassou, e desde este tempo temos uma nova onda desta escola e outras, como por exemplo a escola neoclássica. A origem, eles descobriram a lista oferta e demanda, causa da inflação, aparição de taxas de câmbio, natureza subjetiva de valor, muitos itens importantes que, no sentido da escola clássica inglesa, eram um regresso. Marx, por exemplo, não é possível sem os grandes erros da escola inglesa. Ele não foi familiar com estas abordagens que sabemos que hoje em dia, sabemos que são muito mais fértil de analisar a economia que assistir às ideias da escola clássica. A contribuição, papel da propriedade, liberdade de contrato, contribuição de comércio para a prosperidade. O problema da regulamentação estatal, problema da interferência, problema da corrupção, todos modernos temas bem elaborado nesta escola. Chegamos um passo mais em frente, Richard Pentland, de origem tailandês, mas fez uma fortuna na França, e ele introduziu um ponto muito importante, que até hoje não entrou nas cabeças, que dinheiro, a expansão da massa monetária, não é neutral. Por exemplo, a relevância. Quantas vezes surgem agora nos jornais a discussão do aumento da desigualdade da renda nos Estados Unidos? Aqui a origem. Por que não foi nos anos 50, 60? E se você olha um pouco, você olha o que aconteceu com a massa monetária. Nós temos uma explosão da massa monetária chamada base monetária pelo Banco Central, que entra nos mercados financeiros. E quem são os donos, em grande parte, dos grandes pacotes de ações? E aqui tem uma coisa totalmente artificial e uma política assolutamente errada, e com a sua própria posição, para salvar a sua posição como banqueiros centrais, negam, com uma grande oposição de economistas, que eles mesmo causam esta imensa maldistribuição da renda. Assim, preciso dizer quantas coisas eu leio e penso que estúpidos são as pessoas que acreditam nestas coisas. É uma ignorância enorme que existe. E quando você olha as mídias, eles repetem todas estas coisas erradas por falta
de educação sobre uma teoria que é sólida, velha, antiga, moderna, e passou tantos passos de elaboração. Primeiro tratado geral, 1730, 46 anos antes do Adam Smith, meio século quase. O método, experimento mental, processo empresarial. Já temos especificamente a lei de Candleton, que o dinheiro, como entra na economia, provoca distribuição, efeitos distributivos. Nós, em geral, não estamos na fonte onde se cria dinheiro. Quem está na fonte são eles que trabalham nos mercados financeiros. A contribuição, do valor e dinheiro. Estes são temas muito importantes que quando a escola inglesa, como foi recebido de Marx, era o processo da criação de dinheiro com meio em frente das relações reais, que não importava. Um grande erro, um erro fundamental que aconteceu nesta tradição, porque, em parte, interesses, claro, é melhor que a maioria das pessoas não sabem, vamos ser honestos, e o poder político. E interessante, que hoje muitos desses enganos fazem parte da crença popular. É muito triste. Muito triste. Como foi mencionado a lei de salário mínimo. Lei de salário mínimo foi introduzida nos Estados Unidos contra os imigrantes. Quando o salário mínimo é alto, é melhor que vou empregar um que já vive aqui em vez de um imigrante onde não se vê. Foi lei da discriminação. Mas quem sabe? Quem se interessa? Blá, blá, blá. Jean-Baptiste Say, talvez um dos maiores da escola antes de Menger, antes de uma escola de próprio nome, escola austríaca, o famoso Lei de Say, que macroeconomicamente em uma economia de mercado não vai ter desequilíbrio. Hoje em dia, qualquer político pensa que a economia precisa de injeções, precisa de aumentar a taxa de juros, reduzir a taxa de juros, gastos aí, controle aí, que não é necessário. Assim se ganha poder, são instrumentos de poder. Pensa bem, reflete. Você me precisa. Vai, me dá dinheiro e eu vou arrumar para você. É um gigantesco engano. Estou seguro, como nós hoje em dia nos rimos do tempo passado, que antes eles acreditavam, em 50 anos, a geração que talvez seja aqui vai vir ser de nós. E nossos pensamentos absolutamente loucos, são loucos sobre política e economia. Tá?
sobre un metodo, no? A teoria da produttività, divisão do poder e especificamente a lei de sei, que é uma lei fundamental, que é mais uma triste história em qualquer livro de texto que li no Brasil. A apresentação da lei de sei falsa, falsificada. É muito popular, você toma uma coisa, vira, quase se torna ridícula. E imagina se este homem, altamente inteligente, profundo pensador, diz assim, os livros de texto, toda oferta encontra sua demanda. Claramente não é assim. Isso não é a lei de ser. Mas olha nos livros de textos acadêmicos. Onde quantas vezes se fala assim? Uma absurdidade. Uma absurdidade, como se faz. Um pensamento fundamental, né, sobre esta solução. Se alguém tem interesse, eu fiz um vídeo sobre a lei de sei em português que está no YouTube, que encontra muitas visitas. Acho já 8 ou 9 mil. Porque claramente faltou em todo o país a informação que este cara realmente falou de que são os pensamentos. Estes são os problemas que nos dá a herança errada, nos dá a herança falsa. Né? Especificamente, distribuição em forma de lucro, salário, renda e terra para classes. Quase a classe capitalista, a classe do trabalhador. Estas ideias não são ideias marxistas. Ele copiou, né? São ideias de Ricardo, né? Que não cabem no nosso tempo. Né? Quem de nós, neste sentido, é inoperável? Quem de nós é um dono que vive sobre a terra? Quem de nós é um capitalista? Não, você não pode classificar pessoas deste esquema. Só na cabeça errada acontece isso. Né? Valor baseado no trabalho. Faz, vai por fora, faz um buraco e vende. Talvez tem cobradores. Trabalho duro, forte. Dá tantas horas, cada hora R$50. Custos objetivos, né? Especificamente quando se diz custos, né? Inflação chega dos custos. Né? Quando alguém diz inflação chega dos custos, em que forma existem custos? Assim, são preços. Assim, esta pessoa que diz inflação chega dos custos, diz na verdade, inflação, aumento do preço, chega porque preços aumentam. O mínimo de pensamento falta, o mínimo de aprofundizar e pensar um pouco lógico, né, que é troco de equivalentes, né, que era a base de Marx, né. Marx torturou a sua cabeça e disse, se se trocam equivalentes, de onde vai vir o lucro? De onde vai vir o lucro? Não sei. Ah, valor do trabalho, exploração do trabalhador. Né? Mas como vou trocar equivalente? Que valor tenho, que vantagem tenho, trocar valor se são as mesmas coisas? Não faz sentido. Se eu dou e o mesmo valor que eu recebo, não faz sentido, eu contando. Nós trocamos porque você ganha do meu produto e eu ganho do seu produto. Um pensamento muito importante para ter muitas ideias falsas fora da cabeça.
Equilibrio, la economia non è equilibrio, la vita non è equilibrio, no? Así esta idea del equilibrio totalmente artificial, o que conta son procesos, no? Criterios y tópicos, no? En el sentido de criterios absolutos, mercado perfecto. Se postula un mercado perfecto como criterio, y claramente no existe. Ah, ahora precisamos un Estado para crear un mercado perfecto. Claramente, un contrario acontece, es peor, no es mejor. Neutralidad de la moneda, chafaladas. Ahora entramos en la escuela austríaca. Es seria. Y primero grande nombre, un Karl Menger, un fundador de la escuela austríaca, con su libro sobre principios de la economía. Y interesante. Y trabajó algún tiempo como jornalista observando mercados. Y comenzó a reflexionar sobre la determinación de precios. Y en poco tiempo él realizó que los libros didácticos eran errados. En relación con la teoría de formación de precios, y este instigó a escribir este libro que es la Biblia de la escuela austríaca. Otros eran precursores, y ahora estamos aquí. A base a teoría de utilidad de marginal, ¿no? Que no, de, por ejemplo, lo que conta no comercio y medio forma de formación de precio, y no la utilidad de alma. El gran error de la escuela clásica de pensar en a alma, ¿no? O u. Los trabajadores, ¿no? Estos falsos agregados. ¿No? ¿O que conta una garrafina de agua ahora? Marginal. Después una maratona vale más, ¿no? Que después que ya tomé agua. Con la situación. A un margen. En mi situación. No tengo más valor absoluto de algo o cualquier otra cosa. Grande error. Es un grande error que hacen, si acontece en la igualdad de para derecho, la discusión pública. Se da absolutos valores a la salud, a la educación, etc. A la seguridad. Es un error, ¿eh? Porque yo no puedo tener una demanda para estas cosas. Yo, mi demanda siempre es marginal y situacional. ¿Eh? Y depende todo de mi situación. Y es diferente de cualquier otro. No de algo que ha un valor de educación para un Brasil. Estas son fantasías peligrosas, ¿no? Y claramente es el camino directo de estos pensamientos y para un socialismo en paso, ¿no? Principales principios de la economía, lógica deductiva y
uma forma, né, de que não são agregados que contam, né, mas a situação individual no mercado. Quase aqui, né, como resumo de contribuições fundamentais de Lenha. Né, uma citação de Edelstein. Quase tudo o que tornou distinta da escola economia austríaca foi encontrar utilidade marginal, valor subjetivo, ênfase no conhecimento e presciência, importância dos preços relativos. Preços relativos, né? Que custa mais ou menos. Não precisa, não foi institucionalizado do Estado. É um governo que disse assim é a gramática. Não foi. O direito se desenvolveu da ordem espontânea. Não? Às vezes foi codificada. Um processo que acontece no tempo. Eugen von dem Bauer, das ist die Trio, ne, die Menge, von Bauer, in dem Weisheit von des Grandes Normes, der Eskola, auf die Astriaka, das Ekolo des Norden. Ele contribuiu fortemente sobre os aspectos de capital, da teoria de capital, teoria de Schulz, né? De preferência temporal, né? De crescimento econômico, todos estes muitos perguntas importantes. Né? Valor, preço, capital, Schulz, na referência de tempo, é um fator universal, né? E ele escreveu uma refutação fundamental da teoria de valor de Marx. Né? Quando ele conheceu muitos marxistas, e perguntou se ele conheceu Ben Barber sobre sua refutação, não. Assim, você acredita ainda na teoria antiga, e nunca sabia da refutação fundamental. Porque se você lê, você vê que este não é sustentável, esta teoria. Tá? E não é um livro difícil a estudar, não é muito grande. A função, né, dos capitalistas, né? A função dos capitalistas é manter a estrutura de capital. É uma importante função. Né? E as primeiras coisas que você nota quando você introduz socialismo em um país. Você vê, primeira fase, não, como prédios, fábricas, tudo ainda aqui, pessoas trabalham, assim, você vê quase nada. Que mudou? Engenheiros, médicos, etc. Agora você volta, 5 anos, 10 anos, 30 anos depois, e cada vez a estrutura de capital é pior. Você vê todos os lugares onde foi introduzido socialismo. Na Europa Oriental foi visível. Como cada ano quase cai a estrutura do capital. E hoje vemos este processo em frente de nossa entrada, quase nossa casa, em Venezuela. A eliminação dos capitalistas
significa eliminação de capital, esse é o ponto. Eu sempre publico meus data shows no meu site e assim quem tem mais interesse saber que discussão até hoje tem a teoria de Bill Barber foi 2015, né? Onde era um grande seminário sobre este autor. Chegamos a Mises, né, já mais conhecido, estamos com os institutos Mises em todo o mundo, né, e ele também, o austríaco, como todos os outros, a escola de primeira geração, e ele foi famoso de seus seminários e suas contribuições, né, sua teoria de dinheiro e de crédito, sua teoria sobre a impossibilidade de cálculo econômico no socialismo, para mim, uma das leituras essenciais de qualquer que quer abrir a boca sobre economia, socialismo, capitalismo, etc. Pessoas que não confrontavam este livro, simplesmente não são qualificadas. Né? Porque ele é bem claro, bem acessível, que é o problema, que não é moral, que não é ética, né? Mas por falta de cálculo econômico. Isto ele publicou no começo dos anos 20, poucos anos depois da Revolução Russa. No seminário deles, né, talvez alguém de vocês tem conhecimentos das ciências sociais. Né? Estes caras são todos conhecidos das ciências sociais em diversas áreas até hoje. Né? Vögelin, Alfred Schütz, Rosenstein-Rodey, Friedrich Röttgen, Lionel Robbins, Morgenstern. Por exemplo, Morgenstern foi o co-fundador depois da teoria de Schobos, que hoje é uma grande disciplina, etc. E ele continuou a fazer um seminário em Nova York, quase até seu falecimento, em uma idade avançada, e sua obra principal foi escrita em 1940, primeiro em alemão e depois ele fez a versão expandida em inglês, Human Action, ação humana, também existe na tradução portuguesa. Ciência da praxeologia era o método que ele elaborou. Não precisamos entrar demais, mas é quase uma forma de pensar em categorias lógicas, né, sobre uma ação, né, e elaborar certas conexões de leis econômicas. Né. Hayek, outro grande nome conhecido na área, como é esta selva, o Friedrich August Hayek, talvez o mais famoso economista austríaco, porque ele também recebeu o prêmio Nobel em 1974, e claramente este automaticamente traz fama e interesse. E ele também se tornou, como esses 92 anos, tinha várias estações, primeiro Viena, depois Londres, London School of Economics, depois University of Chicago, depois Universidade Freiburg, na Alemanha,
Innsbruck, da Austria, die Volto para Alemanha, para Morel, contribuição enorme, né? E uma imensa expansão dos conhecimentos, né? Fora da economia própria. Hoje ele é citado na sociologia, na psicologia mesmo, no direito, muito forte no direito, das instituições de liberdade, etc. Um nome de imensa, importância e famoso no final, o caminho da servidão de 44, né, onde ele explica o perigo do caminho socialista. E ele não faz uma differenza entre socialismo e nacional-socialismo. Nazi, né, significa nacional-socialismo. Da teoria socialista. Tutto dominanza hierarchica, tutto potere, tutta obbedienza, tutta ordine. Immenses contribuzioni che specificamente oggi si usa molto anche nella amministrazione. E todos estos sensores tienen una forte argumentación de descentralización. Imagínense, Suiza, país en comparación con Brasil, mas mesmo con este pequeño tamaño, imensamente interno descentralizado. Os municípios têm direito de impostos, muitos direitos, tá? Mais centralização, mais controle, mais erros, mais corrupção. Tá? Agora imagina-se um país como o Brasil, este tamaño y centralizado. Esto no hace sentido. Absolutamente no hace sentido. Un poco de lectura que hay muestra este lleva a baja productividad. No va a crear prosperidad. Va a tener muchos errores de alocación de recursos cuando se pasa así. Una tarifa inmensa e parà con questo centralismo. Gli Stati Uniti è molto, molto più di decentralizzazione. E sempre gli Stati lottano per mantenere la sua decentralizzazione, il suo proprio potere. Alemania anche, per esempio, gli Stati che quasi completa sovranità sopra vergogna di cultura e educazione. E nada a ver con il centro. Che apprendem os alunos in Aracaju e Sergipe di seu proprio Estado? Per ver come sono as coisas. Per entender a realidade. Aqui uma famosa situação de ele, né, que é simplesmente quando você dá os meios de produção a uma autoridade, esta autoridade controla automaticamente também os objetivos. Quando você tem uma indústria de papel nacionalizada, sob autoridade do Estado, você não pode escrever um livro e publicar.
Então, ele precisa fazer. E papel está no mal, não está. Aparece, não temos, não tem recursos para você. Não precisa censura. Quando você, e pessoas que gritam, socializar, nacionalizar, são pessoas que gritam para a sua própria escravidão. Finalmente, o Charles Murray, eu sempre estou aberto para discussão, crítica e gosto. Eu estudei nos anos 70 da rebelião dos estudantes. Eu conheço essas coisas. Rothbard, alguns também dizem institutos Rothbard, não só Instituto Mises, no Brasil também, Instituto Rothbard, que agora talvez é o mais importante cientista da escola austríaca, da segunda de Mises, nós temos uma certa charação, sentença de charação. Um famoso homem, economia e Estado, e a tentativa de formular como livro de texto o conteúdo da escola austríaca. E ele também elaborou, porque ele é muito mais que só economista, elaborou muito mais a teoria do libertarianismo, esta ideia de um Estado. Ele não era economista, mas sociólogo, historiador, ampla obra, livros, muitos textos, juntamente do Instituto Mises dos Estados Unidos. Agora vai ter uma tradução em português e o estudio prefácio vai aparecer no próximo ano. Vai ter a primeira vez que temos um texto de livro, texto de escola austríaca também em português. Aí vou terminar, escola austríaca hoje, de vários centros universitários, aqui o link, de muitos centros universitários, onde você pode estudar seriamente, às vezes também, no direito, ciências políticas, economias, de muitos programas, boas universidades dos Estados Unidos, da Europa, etc. Tem uma rede global de institutos Mises, como o Mises Institute USA, que oficialmente, numa pesquisa, recebeu o número 9, e acho que eles investigaram os 100 mais importantes think tanks, os 100 mais importantes think tanks dos Estados Unidos, e foi o Instituto Mises número 9. Imensa influência. Agora, aqui no final, Mises.org, Estados Unidos, Mises.org, Brasil, Mises.org, Portugal, Mises.org, Hispano, em inglês, e Mises.org, Cuba também. alguns foram tomados da polícia, não da polícia.